Agradecemos a Mãe Raimunda, é recordada a sua regência, marcou aqui no nosso programa. Agradecemos também ao sacrifício que fez, chegar ontem à tarde, amanhã de madrugada, para o nosso de Carlos, para poder participar da alegria da sua presença neste momento. Thank you.
Thank you.
vamos iniciar com a Ave Maria também. A Ave Maria, a primeira foi a arca dela. Agora, o arquitetamento da orquestra. É a Ave Maria de Soma. Eu gostaria de lembrar que essa Ave Maria foi a primeira música que o coral começou a ensaiar. Logo, não rimos os primeiros, todos os primeiros músicos. A primeira música que o coral Santo Décimo começou a ensaiar. E das primeiras a apresentar o culto foi exatamente essa Maria. E por isso o diretor executivo pediu que eu regisse, para lembrar a antiga regência. Eu regi até ao casamento da segunda regente. Aliás, eu regi 2 anos antes dela se casar, ela regiu durante 2 anos. Eu me tornei morto. Regendo essa Ave Maria de Soma.